Fala aí, pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Bom, galerinha, no vídeo de hoje nós estamos aí com o New Fiesta Titanium. Bom, não é surpresa pra ninguém, né? A gente já tá com esse carro faz um bom tempo. Rapaziada, eu vim falar hoje sobre o som desse carro aqui, tá bom? Não é nenhum Harman Kardon que tem nesse carro aqui, mas ele é um som agradável. E não é um dos piores também, né? É um som relativamente intermediário, né? Vamos dizer assim. Quer ver? Bom, a gente tem quatro alto-falantes aqui na porta da frente, 2 atrás e 2 na tampa traseira. Ou seja, a gente tem 8 alto-falantes. 8 alto-falantes, isso mesmo, no carro. Lembrando que a gente tem alto-falante aqui no lado da maçaneta aqui do carro. E o que faz que o áudio o som do carro seja um som mais agradável, né, para se escutar. Dá uma diferencinha até que legal de um carro que não teria isso daí na porta. Se eu não me engano é subwoofer, né, que veio aqui, né. Aquele pequenininho para grave, acho que é, não sei. Não sou entendedor de som. Mas eu tô aqui com umas músicas já programadas para escutar aqui no carro, que é para não dar copyright e tal, essas paradas aí meio frescuras. Mas vamos evitar problemas. O vidro do carro tá sujo porque eu viajei ontem. Ó, cliquei aqui em próxima. Gente, o som do carro é um som muito agradável. Vamos ver. Vou aumentar bem aqui. Bom, gente, como vocês podem ver aí, é um som muito agradável. Não é um som muito distorcido, também não é um dos melhores sons que eu já ouvi. Se eu colocar minha caixinha de som aqui dentro, é uma Bose, né, uma mini Bose, fica com um som semelhante ao desse carro. Isso que ele é uma caixinha, né, compacta, fica semelhante desse carro. Não tem distorção na caixinha da Bose. Aqui também não há distorção por causa dos alto-falantes muito bem posicionados da Ford. Eu não sei qual é a marca desses 4 alto-falantes que tem aqui dentro desse carro, mas são marcas boas, né? Porque ninguém ia colocar um som ruim no carro, né? Porque eu vi muita crítica daí no carro, no som do carro. Graças a Deus eu nunca ouvi alguma distorção em alguma música, grave alterado, a não ser que eu a gente aumente no máximo, e aí a gente vai abusar do som e a gente vai conseguir ouvir alguma distorção. Mas, cara, é um som muito agradável desse carro aqui. Aí. E lembrando, gente, que eu fui viajar com esse veículo aqui. A qualidade do som dele é muito boa. Não deixa a desejar em nada. Eu não entendi o porquê, mas seguinte, rapaziada. Quando a gente tá em alta velocidade, parece que a acústica do carro fica abafada aqui dentro. E aí, tipo assim, o som nessa altura fica muito alto. E aí a gente aumenta um pouquinho, aí parece que aumenta o dobro.
do som daqui de dentro. Rapaziada, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa o dedo no like, se inscreva no meu canal, ative o sininho para receber todas as notificações. Fiquem bem, até a próxima e fui!